only rises when good men do nothing. I am not good. And I choose to act. We have the numbers, Data. Complete your mission. Subject, we shall do to entire nations, starting here. Olá malta, sejam bem-vindos ao modo PlayStation. Hoje não está comigo a Marta Casaca, mas está comigo o Miguel Martins. É verdade. Ele fez tudo o que podia para se parecer com a Marta Casaca, mas claramente falhou. Ora, e porquê é que está cá o Miguel connosco? Ele está cá porque nós precisávamos de um especialista para nos falar de Call of Duty, da Season 3 do Call of Duty Black Ops Cold War. E especialista em Call of Duty não é a minha cena, mas o Miguel, que já deu mostras de ser especialista neste jogo e gozar comigo por não o ser, e a malta da PlayStation achou que era boa ideia convidá-lo novamente. Bem-vindo, Miguel! Bem, obrigado uma vez mais por ter aqui esta oportunidade de passar um feedback super valioso sobre as tuas pontarias e as tuas habilidades e as tuas skills, ok? Portanto, muito obrigado. Agora começou, como é que é possível? É assim, temos que começar logo desde o início, não é? Acho que mas sim. Temos muitas novidades aqui para a terceira temporada, não é verdade? É verdade, Miguel. Força, Miguel. Dá-me então, as novidades. Então vou-te dar as novidades. Então, primeira novidade que nós vamos ter. Eu não, acho que tu és uma pessoa um pouco vaidosa, portanto, se me permites, vou começar aqui pelas skins. Eu não é? Senti que estavas a ser sincero. Sim, sim. Mas confirmas, certo? Não! Não? Não, eu não sou okay. Nada vaidoso. Então, olha, vou-te começar por mostrar as primeiras novidades, que são as skins, não é? Portanto, nesta terceira temporada, uma das primeiras skins que nós temos aqui disponível é a Wraith. Claro que nós já temos aqui outras skins disponíveis, temos aqui a da segunda temporada, que é a Onaga, e a primeira do Stitch. Portanto, isto é uma personagem do lado da oposição, como quem já teve a oportunidade de verificar nos trailers. E uma das características interessantes é que nós temos agora esta quest que se chama o Hunt for Hadler. A característica interessante desta quest é que tu podes fazê-lo quer no Warzone, quer no Call of Duty Black Ops Cold War. Portanto, não se preocupem se vocês tiverem apenas a usar um destes jogos, ok? Vocês vão poder desbloquear este operador que está aqui do lado da NATO, que eu vou colocar aqui. Portanto, fica aqui já deste lado. Gonçalo, não sei se tu... O que é que esta aparência te diz? Parece aquelas péssimas segundas-feiras, não é verdade? É verdade. Mas temos várias skins que podemos desbloquear. No Battle Pass, eu já estou aqui a nível 31, portanto já tenho aqui também o desbloqueio de alguns itens interessantes, não é? Nomeadamente algumas skins também e também as armas. Queres falar também aqui um pouco das armas que vamos ter aqui disponíveis? Sim, parece bem? Quero falar, vamos falar das armas. Então, olha, boas notícias para ti, que era se tu anteriormente tinhas má pontaria com as armas anteriores, as armas da terceira temporada poderão ter exatamente o mesmo efeito que tinham na temporada 2 e na temporada 1. Mas não Boa. Te preocupes, porque tu consegues lá chegar com o teu skill, ok? Vamos, eu estou confiante que esta terceira temporada vai-te trazer aqui um novo nível de exigência. Bem, então, nós já vamos ver, não vão lá de nenhum porque vai haver gameplay e eu vou mostrar ao Miguel que estou muito melhor que o que estava no episódio que fizemos anteriormente, mas não percam também porque há outra razão, nós vamos dar prémios, vamos ter um passatempo durante o programa. Vamos lá então falar das armas, é isso? Exatamente, então, isto são aqui as classes, eu tomei a liberdade de dar um nome a uma classe diferente, se tu quiseres ver aqui o nome, são nomes que eu batizei as classes, né? Temos o Semi-Range, Protect, temos Mid-Range, temos Beta, temos PP, e aqui PP vem de
PPSH41 é uma das armas que nós vamos lançar. Isto é uma das primeiras armas que nós temos como novidade. Outras armas que nós também temos é a Swiss, está aqui. Swiss K31, portanto é uma sniper de bolt-action. É uma arma suíça? Eu acho que era o companheiro ideal para o canivete suíço. Ok. Excelente receptividade do Gonçalo, portanto já percebi qual é que é. Já percebi qual é que vai ser a tua arma de eleição. Eu estou a dar tempo à malta para se rir lá em casa. Ok. Senão tens de dar o aplauso, não é? Tens que ser aqui meu compatriota. Está bem, está prometido. A próxima vez que fizeres, muito bem. Dou-te o aplauso. Mais novidades. Temos a Ballistic Knife. E no caso aqui desta nova arma, eu até já está evoluída ao máximo. Também vão poder desbloquear todos os componentes. Isto é uma arma muito, muito interessante. Quem já jogou Black Ops anterior, não sei se tu chegaste a jogar pelo menos as campanhas dos Black Ops anteriores, recordas se calhar desta faca balística que conseguiste disparar literalmente uma faca. Sim, é silenciosa. Exatamente. Podes fazer totalmente stealth. E isto é uma arma bastante, bastante interessante para mid-range, mas também para curto alcance, também é uma arma bastante, bastante válida. Mid-short. Eu não sei se o termo existe, mas olha, eu drei. Passa a existir, é um mid-short. Portanto, isto são algumas das principais armas que nós vamos ter, mas também temos aqui modos interessantes, temos aqui muito conteúdo interessante. O que é que parece de passarmos aqui alguns modos novos? Eu acho que sim. Quem é que joga primeiro? Sou eu? Tu é que sabes. Então vá, dá cá. Já está aí personalizado. Então, olha, vou-te já pôr aqui no novo mapa. Ok. O novo aí, o Yamantau. Exatamente. Yamantau é um dos novos mapas que está disponível nesta nova temporada. Para quem já jogou os jogos do Call of Duty anterior, vai ter aqui algum lembrete de um mapa que era o Summit, também passado na NEF, muito, muito interessante. O Yamantau faz lembrar um pouco esse mapa, mas é um mapa que também tem alguma verticalidade, portanto não é só no seguimento horizontal, portanto também vais ter aqui alguma variedade. Mas estou certo que te vai correr bem. Como sempre. Então o que é que nós temos aqui? Estás a jogar Hardpoint no mapa Yamantau. Para quem começar a jogar agora a temporada 3, tem um modo que é único e exclusivamente deste mapa, portanto só irás jogar neste mapa desde o Hardpoint, desde o Domination, Team Deathmatch e Kill Confirmed. Portanto, isto são os principais modos deste jogo. Gonçalo, o que é que te está a parecer a arma para já? Ainda não disparei um único tiro, por isso parece muito bem, muito segura. Ok. Olha, foste morto pela PPSH41, portanto, é sinal que ela resulta. Portanto, se resulta do lado da oposição, boas notícias. Também há resultado mesmo. Só tenho que carregar no gatilho, pelo menos uma vez. Vamos lá ver se dá. Exatamente. Portanto, isto está relativamente recente. Isto está relativamente... diria está equilibrado o jogo. Ok, se reparares nesse corredor do lado direito, podes fazer rapel. Portanto, se viste que estás com alguma questão de má pontaria, podes sempre usar aí o rapel como ponto de fuga para te pirares para uma zona do mapa. Okay, é rapel ou é slide? É rapel mesmo, portanto tens de ficar a pressionar no quadrado assim que te aproximares daquela zona e depois podes subir e ascender a zona. Oh Miguel, diz-me uma coisa, como é que tem estado a ser aqui o... Portanto, vamos à terceira temporada deste Call of Duty, como é que tem estado a ser a aceitação de... Tu tens estado mais por dentro da... Olha, matei um gajo! Incrível! Alguém põe isto em slow motion, porque por isto favor. Foi um momento eSports GG, oh my god! Mas não, mas Marco, faz uma coisa, põe isto em repeat durante algum tempo, que é para aparecer lá para casa, que eu matei vários. Olha, boa ideia. Não é? A ver. Mas sim, estavas-me a perguntar como é que tem sido a aceitação. Sim, não é? Lembras-te de nós quando o jogo saiu, nós falámos da questão de isto agora ser a Guerra Fria, ser um ambiente diferente, mas tem estado, eu pelo menos vejo muita gente a jogar este jogo, como é que tem estado a ser a aceitação da comunidade? Sim, eu sinto que quando este jogo foi lançado, temos que ser aqui honestos, o Modern Warfare colocou a parada muito alta, portanto estamos aqui a falar de um novo motor de jogo, uma era moderna que por natureza tem sempre mais sucesso com a nossa user base, não é? Portanto, tens aqui o rapel, lembra-te agora apenas de não cair e, portanto, saltar nesta zona, exato, para a tua morte. Excelente tática, Gonçalo. Sabes que lá em baixo ninguém te consegue apanhar, portanto, é uma tática bastante, bastante válida, ok? Ponham este momento também em slow motion, não, okay? Porque eu não. Acho que este era merecedor. Mas como eu estava a dizer, sabemos que a era moderna é uma era que chama mais a atenção para muitos jogadores, mas
honestamente tem sido uma experiência até bastante positiva e estranhei um pouco ao início, porque a jogabilidade daqui também é um pouco diferente, com quem já está habituado a jogar todos os Call of Duty ano após ano, há sempre aqui algumas nuances na jogabilidade. No entanto, estou bastante satisfeito e em especial com a terceira temporada. Sinto que tem um conteúdo mais apelativo para os fãs. A questão das armas. É possível que quem já tenha jogado, por exemplo, o Call of Duty da Segunda Guerra Mundial, o World War, que foi até oferecido recentemente no PlayStation Plus, já conhece esta arma que tu estás a jogar atualmente. Portanto, os jogadores poderão ter aqui 41, cenas. Exatamente, que é com aquele nome que acho que ficaste fã, não é? Ah, pá, fogo. Portanto, estás. Isto é tiro ao pato. É tiro ao pato. Olha para isto. E tu és aqui o maior ganso. Portanto, está a correr bem. Está a correr bem, não te preocupes. Tu aproveitas cada uma para me dar uma tacada. É só o que eu te digo. Não, não, não. Mas vamos lembrar que aquela tua morte foi. É de louvar. Ok. Então não foi. Ninguém me matou. Fui eu sozinho, vês? Exato. Estás muito, muito próximo no final do jogo. E se correr bem, tens tudo para ganhar esta ronda. Vem aqui, vem aqui. Que eu sei que vem aqui. Ah, não, está atrás de mim. Bolas. Sim, aqui podes culpar o lag, o monitor, o ecrã. Quando ele me viu ainda, eu nem sequer lá estava. Portanto, não tenhas problemas nenhums em culpar tudo o que seja necessário. Olha, viste, a última morte foi minha, a última meu. Morte. Se isto fosse no Call of Duty anterior, terias tido a last kill. Mas exatamente, como temos o best play... Slow-mo. Exatamente, só que temos aqui o best play. O best play, infelizmente, não era teu. Se bem que eu acho que foi um best play aquela queda a seguir ao rapel. Acho que foi muito cinemática, diria eu. Sentiste o ray tracing e o poder da PlayStation 5 lá em baixo com aquela neve? Eu garantidamente senti. Senti o feedback háptico. De repente, olha, mas tipo... não apareceste como último, mas foi ser morto, não sei se reparaste. Portanto, foi. Fama é fama, não é verdade? Yes. Portanto, é yes. O conta. Boa. Bom, esta experiência foi muito parecida à do outro episódio. Tu a gozares comigo e eu a perdi várias vezes. Nós, se calhar, vamos então passar agora para o passatempo. Apetece-te dar prémios? Apetece-me sempre dar prémios. Então, antes de passarmos para o segundo gameplay, onde o Miguel vai poder mostrar-nos como é que se faz, que agora a seguir é a vez dele. Vamos então passar para um passatempo. Este passatempo tem dois prémios, e os prémios são os seguintes. O segundo prémio será 1100 pontos Call of Duty, o que vos permite comprar o Battle Pass. E ainda sobra. Obrigado, Miguel. E o primeiro prémio dá para comprar, são 2400 pontos Call of Duty, o que vos dará para comprar o Battle Pass Bundle. Qual é que é a diferença, Miguel? Aqui a principal diferença é que vais poder também ter algumas alterações cosméticas e também vais ter os tier skips, ou seja, se estiveres com muita pressa de desbloquear um... Pressa. É um termo persa com inércia, não faço ideia. Mas se tiveres aqui alguma urgência a querer desbloquear, por exemplo, uma skin ou double XP de 45 minutos ou 15 minutos, ou um pequeno cosmético para a tua arma, podes utilizar esses skips para avançares o teu Battle Pass. Ora então, como disse o Miguel e bem, agora vou só ler porque efetivamente não sei de cor, mas o Battle Pass da temporada 3 dá ao jogador a oportunidade de desbloquear o novo operacional Wrath, mais 100 escalões de conteúdo novo e 1300 pontos de Call of Duty. O Battle Pass Bundle inclui as vantagens do anterior, mais os tais 20 saltos de escalão, que deduz que se era o que estavas a falar. Exatamente. E uma vantagem é que, se tu quiseres comprar hoje este Battle Pass, podes comprar. No entanto, se quiseres esperar 1, 2, 3, 4 dias, ou se calhar até ficares à espera e seres um dos felizardos que irá ganhar um destes prémios, não te preocupes, podes começar a jogar já o jogo e já a Season Pass, que assim que adquirires o Battle Pass, tudo o que está para trás é automaticamente desbloqueado para ti. Portanto, não vais perder rigorosamente nada. Espetacular. Ora, então, e o que é que tem que fazer para ganhar estes magníficos prémios? O que é que tem que fazer é enviar a vossa melhor foto ou vídeo a jogar Call of Duty. Qualquer edição, versão, é o que vocês quiserem, tem que estar a jogar Call of Duty e será a foto mais imaginativa que levará para casa o primeiro prémio e a segunda mais imaginativa leva ao segundo prémio. É isso, não é? É. Parece-me bem. Diz parece-me bem. Bom, para participar então, não se esqueçam, coloquem o vosso vídeo ou a vossa foto no Instagram e taguem a PlayStation PT, portanto já sabem, @PlayStationPT e ponham a tag, desculpem, a hashtag, esta tenho que ler. A hashtag é ModCodT3. Faz sentido? Mod Call of Duty temporada 3, portanto ModCodT3. Difícil de dizer? Enfim, mas... A sigla do parece-me do jogo. Um codename da Guerra Fria. Eu não sei se a malta usa isto ou não, mas já viste como é que é a sigla deste código. Geralmente tínhamos o code BO, code BO1, code BO2. Este agora é code BOCW
S3. Incrível. Parece a password do Windows. Parece o meu número de contribuinte. Não, mas o número de contribuinte é um número, não tem a ler. Tudo por código, Gonçalo, o que é que nós combinámos? Tudo por código. Eu estou a ver, Guerra Fria. Tu és fã para ter este código como password de alguma coisa. Bom, não se esqueçam, mandem a vossa foto, o vosso vídeo, Instagram, taguem a PlayStation PT, portanto PlayStation PT, e ponham a hashtag modcodeT3 e habilitem-se a ser um dos vencedores destes pontos de Call of Duty para personalizarem e melhorarem a vossa experiência. E agora, estamos em condições de continuar? Exatamente, então o novo modo que chegou aqui com a temporada número 3 é o Stick and Stones, não é propriamente um modo novo. Pedras e paus? Pedras e paus, literalmente. Portanto, eu acho que é um modo que tu vais gostar bastante. Estavas ali preocupado em ficar sem balas, bem, este modo é para ti, porque não tens rigorosamente balas nenhumas. Ah, então não me matam. Vais ter um machado, uma besta, ah, okay, mas a arma, atenção, não é um tipo de tática, okay. Exato. Ok. E ainda vais ter a arma que é a faca balística, ok? Qual é que é a parte interessante deste jogo? É que tu podes estar a dominar o jogo do início ao fim. Muito provável. Com a faca balística, com a besta, mas o que é que acontece? Se tu levares literalmente uma machadada, os teus pontos passam a zero. O que é que isto significa? Podes estar a dominar o jogo todo e nos últimos 5 segundos levas uma machadada e passas para o último lugar. No entanto, isto é uma característica interessante. Imagina que tu estás em último literalmente o jogo inteiro e todos os que estão em primeiro e segundo e terceiro lugar levam eles a machadada. Isto é o teu momento para brilhar. Então com posso ganhar este. Com um simples ataque de crossbow ou de balística, tu consegues ficar no top 3, portanto parece-me tudo bem. É um modo de jogo muito interessante e muito, muito divertido. De todos os modos, mesmo até comparativamente com o Search and Destroy, por exemplo, eu gosto muito de jogar este porque obriga-nos a ficar mesmo aqui em bicos de pés, literalmente. Portanto, ora bem, começas com a besta. Exatamente. Se carregares no triângulo, ficas com a balística. E se carregares no R1, usas a tal machadada. Ok, então vamos lá ver se eu consigo. Eu só tenho que esperar até aos 4 minutos e 55 e depois... Exatamente. Tens 4 minutos e 50 para estar em último lugar. Se carregares no L2, dás... Okay. Ah, bolas. Ele acertou-me com o quê? Ele foi mesmo com o crossbow, ok? Ei, tu caraças. Bora lá. Tens muito para recuperar, ok? Portanto, característica interessante deste modo, como eu estava a dizer, é que nós podemos usar tanto a besta como a faca balística. Estou a sentir aqueles cães que costumam estar à porta das vivendas, sabes? A saltar no muro. Com exceção que pronto, ficaste depois de castigo no fim, não é? É verdade. É verdade, é verdade. Então vá, vamos lá, Gonçalo. Eu confio em ti nas tuas habilidades com o crossbow. Imagino que tu confias em mim. Pleno, total pleno. Portanto, isto é a guerra de ficar aqui no corredor estreito. Estava ali. Vai atrás. Ele está. Tem só atenção ao machado, porque se tu levas com o machado, os teus pontos ficam a zero. No entanto, tendo em conta que tens 0 pontos atualmente, não há nada a perder. Fica igual, okay? Não é? Mas não te preocupes, porque tens malta, por exemplo... Tenho a certeza que vai passar um aqui. Vai entrar um aqui. Podes usar a tática do acampado. Uma característica muito, muito interessante que eu esqueci de referir aqui neste modo de jogo é que, ao contrário dos outros, em que tu podes usar, por exemplo, uma UAV para ver onde estás o inimigo, tu, neste modo, estás constantemente visível. Portanto, eles sabem que tu estás aí neste momento. Eles sabem que eu estou aqui acampado? Exatamente. Então não é boa ideia. Se calhar não é boa ideia. Ou então eles vão pensar que tu és um pro player, garantidamente, e nem sequer se querem meter contigo. Eles vão deduzir que tu estás aí... Vai estar aí a aparecer um. Não, olha. Ah, bolas, falhei. Vai. Tu consegues. Olha, ele tentou te dar com o machado, não conseguiu. Ah, sacana. Tentaste-lhe dar com a seta. E... Pac! Vai, ele está-te a tentar dar com a faca. Ok. Estamos oficialmente aqui na batalha. Morreu. Ai, não. Opa, a sério. Estamos a mandar... Ok. Mas tiveste muito, muito próximo. Mas foi ali uma luta renhida. Isto é giro porque foi a malta não renhido. Mata... Oi? Bolas. Ok, boa! Conseguiste humilhar alguém. Ponham isto em slow motion, porque nós acabámos de ver o Gonçalo a humilhar alguém. Portanto, essa pessoa, não interessa quantos pontos tinha, acabou de ficar com 0 pontos. Está morto, Gonçalo, não te preocupes. Podes passar ao próximo jogador. Ok. Não ganhas pontos a multiplicar, by the way. Não era só para dizer bullseye. Ok. Estás neste preciso momento em 5º lugar. E quantos é que são? 5? São, eu penso que são 7, portanto, olha, agora passaste para 6º lugar, portanto, continua com a tua agressividade contraditória, não é? Porque é um modo muito interessante. Ah, sacana, pá! E lembra-te, só precisas que toda a gente dê uma machadada uns nos outros e depois tu, nos últimos 5 segundos, eliminas alguém, tens 50 a 100 pontos e é teu.
Mas é o engraçado deste jogo, percebes? Porque todos têm as armas iguais. Porque o que é que acontece? O que é que acontece com... Será que tu consegues recuperar isto? Não consegues recuperar isto? Deixa lá ver, deixa lá ver. Lá ver se o Miguel consegue exibir as suas técnicas ancestrais. Ok, temos aqui um. Tento dar machado. Ok. Temos de dar aqui uma lição de humildade a esta pessoa. Não é? Olha, tá, gostei da forma como ele pegou no comando, carregou no R2 uma vez e matou... Não te preocupes, Miguel. Depois é só alguém dar uma machadada a todos uns dos outros e ficas em primeiro. Exatamente, exatamente. Mas é tão fácil. É muito, muito fácil. Obrigado, Gonçalo, pelas tuas palavras de apoio, sempre tão carinhosas. Por exemplo, acabei de levar aqui com o machado. O que é que acontece? Estou oficialmente em último lugar porque estou com 0 pontos. Qual aquela é que vai ser o meu objetivo então agora? Desculpa, Gonçalo. Não, desculpa disso. É devolver o favor. E tu sabes quem é que foi? Consegues ir? Quer dizer, não consegues? Já sabes? Não consigo, portanto vou usar aquela tática de. Isto assim. É isso. Ora, aqui está. Pronto. Humiliation! Aquilo dá-te mais pontos quando fazes um. Dá-te mais pontos a mandar uma chave. Ok. Basicamente fácil. O que acontece é que o jogador é humilhado, mas se tu se passares pelo corpo dessa pessoa a quem tu mandaste o machado, tu consegues recuperar o machado. Portanto, enquanto fizeres esse processo... Ah, isso era a pergunta que eu te ia fazer, porque, por exemplo, a faca eu sei que tu mandas e depois ela... parece que tens outra lâmina, né? Portanto, ficas outra vez carregado. O machado também é assim? Não. O machado tu mandas, ficas imediatamente sem acesso ao machado, mas se passares pelo corpo ou pelo próprio machado, né? podes mandá-lo aqui para o chão e depois desde que o encontres, está aqui. Ok. Consegues recuperar. Portanto, o machado ainda ganha aqui uma importância maior porque quando mandas tens de ter a certeza que vais acertar porque vais ficar sem ele. Exatamente. Ou então podes fazer como alguns jogadores e tentarem mandar isto ao ar e esperar que todos os anjos ajudem, não é verdade? Os anjos? Os anjos. Aqui. O Sérgio e o Nelson. Ok. Eu não sei o que aconteceu aí, mas... Ora bem, então e quanto tempo é que temos aqui de recuperar isto tudo? Onde é que está o tempo? Já não vai ser possível. Ah, okay. Por isso é que eu não vi o tempo. Mas em 8 conseguimos aqui o top 6. Portanto, ficaste não em 6. Não está mal, ok. Bom, e entretanto, resta-nos só falar aqui das novidades do modo zombies, não é assim? Também temos aqui um mapa que ainda não calhou nós fazermos a nossa partida, que é o Diesel. Okay? É um mapa também relativamente pequeno, se quiseres dar uma vista de olhos podemos dar. Mas sabes que o Diesel agora já está em desuso, agora tem que ser os Hydrogen. Estão fortíssimos agora os híbridos. Mas se quiseres fazer o teste, podes fazer. Se não, passamos também para zombies. Fica à tua inteira responsabilidade. O que é que acham, pessoal? Vamos para Diesel? Bora, vamos ao Diesel. Bora lá, então. Então, faz tu. Isto tem que ser rápido. Este também é o modo Sticks and Stones? Não, este modo é o modo standard, que depois vai aparecer nas playlists do dia-a-dia. O modo Diesel é um mapa médio pequeno, ok? E a principal característica deste modo é que normalmente tem um número um pouco ligeiramente mais baixo de jogadores, ok? Vou aproveitar. Um mapa mais pequeno também, é isso? Exatamente. Limita um bocadinho mais. Tenho aqui várias armas. Vais poder escolher qualquer arma e se não gostares de nenhuma das minhas classes, sem problemas, Gonçalo. Bom, bora lá então. O Miguel já está aqui a tentar dar o maior avanço que consiga, que é para depois eu ter algumas hipóteses. Nós estamos a jogar então um Team Deathmatch. Estás com que arma? Inadmissível. Fogo. Inadmissível. Bem, eu vou-me controlar ao máximo para não culpar rigorosamente nada do jogo e rigorosamente nada da jogabilidade dos meus adversários, ok? Ok, portanto estás a tentar justificar tudo. Exatamente. Só contigo? Então pronto, shame on you, a culpa é tua. Exatamente, estou disposto a tudo. Há todo o tipo de jogabilidades e nós temos que nos adaptar, temos que mudar o nosso loadout, temos que mudar as nossas skills. Uma das coisas que nós não falámos é que nós também temos um novo kill streak com esta temporada. Ah, exatamente. Que é o Strafe Run. E qual é que é... Basicamente o Strafe Run é um kill streak alto, portanto requer aqui alguma habilidade no número de mortes que consigamos ter, ok? Basicamente é um conjunto de aviões que faz uma razia ao mapa em mais do que um momento. Em alguns mapas, mesmo estando aparentemente coberto dentro de um... Dentro de um prédio, por exemplo, ele consegue danificar o... Então o airstrike... É um airstrike em modo strafe, portanto vai fazer a razia ao mapa mais do que uma vez. Ok. Okay? Parece-me uma boa vantagem. Parece-me. Deixa-me dizer que para já o jogo está a correr pessimamente, ok? Portanto,
Nem este mês, mas pronto, ganhei aqui a morte graças aqui ao meu colega, portanto, ainda assim está 12-16, 13-16, está reunido. Portanto, estou plenamente confiante que vais conseguir salvar isto tudo. É? Eu acho que o melhor que eu posso fazer, sabes o quê? É esconder-me para tentar não dar mortos aos outros. Podemos. E esperar que os meus colegas façam o trabalho deles melhor do que eu. Mas vou tentar na mesma. Eu, como tu sabes, sou um jogador single player, gosto imenso das campanhas e por isso não me aventuro muito nos multiplayers, mas também porque quando me aventuro tenho pouco tempo de praticar. Quer dizer, pratico imenso a queda no chão. Não, mas a real... boca, cai de costas. Já sabes, é aquela frase de que a prática faz a perfeição. Aqui não acredito que conseguimos chegar à perfeição. Mas, curiosamente, uma das coisas que muitos dos jogadores também fazem a observação é a forma como o matchmaking é feito. Ou seja, o matchmaking é feito com base nos últimos, por exemplo, nos últimos 10 jogos que tu fazes. Isto pode ser interessante, porque se tu tiveres 10 jogos péssimos, o teu skill claramente é baixo e isso vai-te colocar com outros jogadores de skill igual. Portanto, isso acho que é uma coisa que pode ser bastante interessante, porque eu basicamente estou aqui a fazer... Para não ser muito desnivelado, não é? Para não ser uma coisa muito desnivelada. Exatamente, portanto, eu estou a ter um péssimo desempenho, a seguir vamos fazer um jogo, e ele vai provavelmente pegar nessa estatística para enquadrar melhor um... E vai dizer, este não joga nada, vou pô-lo aqui com os fracotes, é isso, não é? Estás preparado para passar aqui para salvar este jogo? O que é que achas? Então, mas estás a perder, não vou salvar nada. Pronto, não. Então vá, tem que salvar, não é? Então vá, salvar. Quando for a minha vez, dá-me 10 segundos. Ah, é já agora? É agora. Então vá, bora. Mas sem tempo, ó. Repara nesta jogabilidade completamente parada, inadmissível. E tu vais mostrar a esta malta como é que se faz. Bora lá, Gonçalo. Bora lá. Tem que olhar para o lado, que esta aqui tem uma peça de Lego muito grande. É perfeitamente recuperável, portanto, 24-30. Já falámos então dos novos operadores, já falámos também do novo killstreak, que é o Strafe Run. E também das novas armas. Tal como eu disse anteriormente, é boa, Gonçalo, boa. É, mas era uma boa tática, que é eliminar o equipamento inimigo. Claro que muitas das vezes eles usam isso como isco, especialmente quando está assim no centro do mapa. Obrigado por teres agora. Não, mas se não for recuperável, eu vou aqui assumir total culpa. Portanto, de todas as temporadas que nós já tivemos no Black Ops Cold War, eu sinto que esta é a que vai mais ao encontro também daquilo que os fãs têm pedido. A introdução da PPS H41 é uma adição bastante interessante para os veteranos do Call of Duty da Segunda Guerra Mundial. É uma adição bem vista. O modo Stick and Stones é super, super divertido. Olha, eu gostei imenso, diverti-me muito, por acaso. Não é? Até porque, tendo em conta que todos começam de igual forma e que com uma pequena porção de sorte ou de azar podem passar de primeiro para o último ou de último para primeiro. Eu gostei dessa parte. Este mapa depois também passará a estar na rotação de todos os mapas, juntamente com o outro mapa do Yamatau. Boa. Agora não vais ir para lá, isso. Espetáculo. Ganha pontos. Tu precisas agora aqui de operações especiais. Sim, ganhas pontos. É essa a vantagem do Call of Duty, que todas as pequenas ações dão-te sempre alguns pontos. Eu já morri várias vezes e não deu pontos nenhums. É o chamado ponto de misericórdia, que é na match seguinte vai-te colocar com outros jogadores se calhar com uma jogabilidade ou com um skill mais equiparado ao teu. Olha, era agora, foi essa machadada no fim que não contou, que tu conseguiste eliminar alguém do outro lado do mapa. Eu senti que é possível, ok? Portanto, gosto muito bem da tua ambição. Malta, ficou provado muita coisa neste programa. Foi desafiante. Bom, Miguel, mais uma temporada. Isto vai quantas temporadas é que achas que vais ter? Eu creio que isto vá até à sexta temporada. Posso estar errado, mas eu acredito que isto pelo menos até à sexta vá. Até porque nós, se formos aqui consultar a progressão, nós vemos aqui ainda 3 modos classificados. Portanto, poderá ser aqui uma boa pista de que ainda estão mais temporadas para vir. Um pouco como... Olha... Entretanto, estão-me aqui a dizer que a gente temos tempo ainda para fazer uns zombies. Há aqui algumas novidades também no modo zombies? Sim, no modo jogo. Até se me permites, aquilo que eu vou fazer é, vou ao modo zombies e já que tu estás habituado àquele mapa que acabaste de matar pelo menos uma ou duas pessoas, portanto tiveste um bom desempenho, que foi o Yamatau, vamos pegar nesse mesmo mapa e... Isso é aquele do rapel, não é? É aquele do rapel, exatamente. Tinha aquele teu salto épico. Vamos pegar então nesse modo.
e vamos jogar o Onslaught, que foi um modo que nós já jogámos no passado, quando foi o lançamento do é aquele do daquela coisa que faz uma esfera e que a gente tem que estar lá dentro. Ora, nem mais. Estás a dizer, lembro-me. Não só boa memória, como tiveste muito bem nesse jogo. É verdade. Jogo. Portanto, espetacular. Verdade. Aqui, basicamente, o que é que muda? Nós vamos ter à mesma novas novidades. Aqui, a grande novidade que eu vou destacar é esta skill que está aqui, que é Toxic Growth. Ela já está em Tier 1, porque já fiz um ligeiro incremento na sua melhoria. Como é que os jogadores podem fazer a melhoria aqui? É muito simples, é continuar a recolher vários itens que podem encontrar ao longo de vários modos, portanto vários modos no modo Zombies, vais ter determinados itens e vais conseguir ir melhorando gradualmente os teus itens. Neste caso, a característica interessante desta skill, por assim dizer, é qual? É que tu vais conseguir criar um género, vamos lhe chamar, um arame farpado que cospe veneno, ok? É a descrição mais random, mas tenho que dar aqui este teaser, ok? O que é que acontece? Os inimigos que passam por ali, além de ficar a receber veneno, portanto vão perder a sua saúde, vão ficar mais lentos. Portanto, tens aqui o ideal para ti, que é tu colocas isto, o zombie vem na tua direção, ele fica nesta situação e o que é que vai acontecer? Ele vai ficar envenenado e vai ficar mais lento. Resta apenas apontar e disparar. Ok, parece-me bem. Tira o alvo. Parece-me bem. Eles são, tradicionalmente, muito mais lentos do que um jogador real, não é? Portanto, ainda ficam mais lentos assim? Ainda ficam mais lentos. Se bem que depois também temos aqui alguns elites que são aqui realmente um desafio maior. Portanto, estamos quase aqui a dar início à partida. Tal como o modo que nós jogámos anteriormente, este modo Onslaught é apenas de dois jogadores, portanto o trabalho de equipa é muito interessante. A comunicação também é interessante. Vou-me fartar de comunicar, eu. Vais fartar de comunicar. Vamos comunicar os dois. Eu comunico contigo. Ok. Queres experimentar então este modo ou queres que eu experimente? Eu posso experimentar. Opa, isso, vamos embora. Incrível. Os zombies, bora, venham elas. Exato, eu gosto dessa tua iniciativa fortíssima. Então vamos lá. Até matar zombies, não é? Exatamente. Portanto, eles são tradicionalmente lentos. Atenção, quando chegares aos elites as coisas complicam um pouco, ok? Para experimentares depois o skill, verás que é tão simples como carregar no L1 e R1 ao mesmo tempo, mas atenção que uma vez que utilizes isso, vais precisar de algum tempo até voltares a utilizar essa habilidade. Portanto, considera quando tiveres assim um pouco numa situação mais crítica em que possas utilizar. Ok. Okay? Portanto, já temos o outro jogador aí do teu lado direito. Oi, olá. Pá, este mapa aqui é um bocado, não dá para ver de onde é que eles vêm, são... Posso-te acrescentar que até à altura ainda nenhum zombie veio pela zona do rapel, portanto tens aqui uma pista que se fores subir ou descer pelo rapel estás seguro. Portanto, o jogo ao início é muito simples, vê um zombie, mata um zombie, portanto não tem aqui muita tática. Se vês um daqueles especiais de corrida, diz-me. Ah, não te preocupes, tu vais saber e vais sentir o pânico, não te preocupes. O pânico? Exatamente. Não estás a assustar. Isto, neste momento está muito acessível, tens que admitir, Gonçalo. Oi? Mas eles também aparecem cá dentro, eu pensava que eles vinham sempre de fora. Não, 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 eles aparecem de uma entidade muito misteriosa que, pronto, tu, na altura se calhar não viste os documentários da Guerra Fria, portanto deves ter perdido aqui um capítulo. Tens que te exatamente, agora tens que te voltar a enquadrar aqui neste... Ah, shit. Não te preocupes, não te preocupes. Preocupes que a tua saúde aqui é recuperável. Portanto, já estás dentro do círculo, vais preparar, por assim dizer, para a segunda search. Ah, mas isto é muito mais, este nível é muito mais difícil do que a gente jogámos no outro episódio, porque não tinha a cena vertical. Eles vinham basicamente todos da nossa frente. Exatamente. Como era eu disse um ao início, exato, este é um mapa que tem alguma verticalidade, portanto... Por um lado também é bom porque dá para sair de uma zona desconfortável, não é? Porque consegues ter mais tempo para te esgueirar dos inimigos. Neste momento, mesmo que tu queiras usar o equipamento, ainda não tens o equipamento preparado. Portanto, tens que aguardar aqui mais um pouco. Tá. Os zombies estão a fazer um bom trabalho a aparecer literalmente à tua frente, portanto. Ora bem, então assim que nós pudermos usar essa skill, que eu agora fiquei com curiosidade, uhum, terminamos o gameplay, está bem? Ok, parece-me bem. Já não falta muito e vais avançar agora para a próxima search. Mas se calhar essa skill depois passa... Oh, isto é um elite! É um daqueles coisas... Como eu disse, deu para perceber qual é que é, mas repara o teu trabalho. Pareceu fácil, não pareceu, mas eis que ele se vai desconstruir agora em dois.
E os dois também são difíceis? Um pouco mais velozes que os anteriores, mas nada que tu não consigas, honestamente, dar conta. Ah, são um bocadinho mais difíceis! De relembrar que convém ficares no circo. E eu estou a assumir que o não teu... é um circo, é uma esfera, pá! É uma esfera. Oh, muito obrigado. Bom, obrigado por, entretanto, também ires evoluindo aqui a minha arte. Muito interessante. O teu jogador de equipa também está aqui a fazer um bom trabalho. E conseguiste não só passar à search seguinte, como eliminar o Elite. Portanto, muito bem jogado. Estás quase a ter a possibilidade. Sabe o que é que isto quer dizer? Que, tal como eu te disse, eu sou sempre melhor contra a inteligência artificial. Vês? Okay. Eu estou habituado à cena do single player, estás a ver? Ora bem, então agora vou passar ao Miguel, tenta não estragar o trabalho que eu fiz, está bem, Miguel, se faz favor? Não, vai ser um desafio realmente, porque realmente, repara, temos aqui um... Ainda ninguém foi eliminado, portanto, estamos dentro do círculo, estamos neste terceiro search. Como é que é? Quando tu morres, quando eles te matam, tu morres, perdeste, desapareces? O que vai acontecer é que este colega que está aqui... Pode-te safar. Pode-me ir safar, exatamente. E eu vou esperar que ele me safe. Ou então que ele tenha que o safar, portanto. Vamos lá ver. Aqui convém... eles começam a aparecer fora da esfera, muito obrigado, Gonçalo, e não do círculo. Exatamente. Mas convém nós estarmos dentro do círculo para que os pontos contem. Ah, e na altura tu disseste-me também que convém a gente matá-los dentro do círculo, que é para os drops que eles façam, a gente consigamos apanhar, não é? Exatamente. Porque senão és obrigado a sair. Tu deste um murro àquele zombie, não deste? Deste um murro ao zombie. Dei. Okay. Foi só aquela situação. Portanto, eu estou aqui a ver... Foi só aquela situação. Ele chamou-me um nome. Pão. O que é que está aqui a acontecer? Estou aqui a ficar com vários zombies à minha volta. Ok. Verdade. Eu vou tentar chamá-los todos para ficarmos aqui todos juntinhos e vou usar o tal... Topper, ok? E o que é que aconteceu? É aquilo? É basicamente um arbusto de algo que eu desconheço. Disseste que... arame farpado e estava à espera mesmo de uma cena. Tipo eu acho que isto, não sei. Um arame farpado, não sei. Pode ser aqui umas ortigas, se tu lhe quiseres. Também pode ser a haste de um veado. Pode. E pronto, basicamente, este modo irá sempre continuar assim. Surge após surge, e depois vão aparecer os elites, que terá que ser também aqui o principal foco. E depois isto tem fim, este modo tem fim. Tem, como tudo na vida, este modo tem fim. Mesmo que, a verdade é que o fim pode ser mesmo a tua derrota, né? Que muitas das vezes acontece. Mas tem um fim, tem um certo número de vagas, digamos assim. Exatamente, sim. E eu realmente aconselho às pessoas a experimentarem este skill, porque... é bastante interessante, especialmente na parte em que nós temos os elites, como tu, e muito bem eliminaste ali aqueles elites. Imagina-se tu, assim que o elite surge, tu tinhas uma capacidade de os colocar mais lentos e a receber danos sem tu teres que disparar contra eles. Portanto, para ganhar tempo, eu acho que é uma excelente estratégia. E essa skill só aparece então na temporada 3? Exatamente, portanto, foi uma das edições, uma das novidades da temporada 3. Portanto, as pessoas poderão, de qualquer modo, como eu disse ainda há pouco, se não quiserem adquirir logo hoje a temporada, podem aderir amanhã, sem problema, e tudo o que tiverem desbloqueado vai estar à espera. Ou então podem também participar no nosso passatempo, já sabem, está a decorrer, é muito fácil, tirem uma fotografia ou façam um vídeo de vocês a jogar Call of Duty, sejam imaginativos, a segunda foto mais imaginativa vai levar 1100 pontos Call of Duty e o grande vencedor vai levar 2400 pontos. Vale a pena, muito, muito honestamente, e só aqui para fechar, adquirir este Battle Pass. De todos os que já saíram até à altura, eu acho que este é... aquele que tem a informação mais consolidada e que tem os extras mais apetíveis em termos de skins, em termos de armas. A faca balística é uma excelente adição, portanto, quem já usava a crossbow, poder agora usar também a balística. Isto contra os snipers, então, é um espetáculo. Eu gosto imenso daquela coisa dos sticks and stones. Ficaste fã, eu também concordo. É muito o teu desempenho foi perfeito. Ora bom, então enquanto o Miguel continuar a jogar, nós se calhar vamos nos despedindo, mas Miguel, podes continuar a jogar, eu entretanto quero só agradecer também, mais uma vez. Ok, obrigado. Will. Porque o seu é seu dono, e quando chega a altura ter alguém a falar de Call of Duty, um expert, vai sempre marcar presença, se depender de mim, porque se depender de mim a parte de falar, vai correr mal, principalmente a parte do gameplay. Por isso é que a gente traz o Miguel, reparem bem lá atrás, como ele está a rolar o modo zombies desta temporada 3 de Call of Duty. Já sabem, subscrevam o canal, toquem no sininho, sigam-nos todas as semanas, participem no passatempo Call of Duty, já sabem, no Instagram, uma foto ou um vídeo de vocês a jogar, e não se esqueçam de pôr o tag PlayStationPT, portanto já sabem, @PlayStationPT, e morreste? Não, esta é a parte em que continuavas a falar e não fazias evidência à parte em que estava tudo a correr bem, estávamos já no fim. Achas que eu ia perder a oportunidade? Gonçalo, acho que aquilo que estavas a dizer é: não se esqueçam de participar no passatempo, são 1100 pontos, portanto o Battle Pass são 1000 pontos, não é verdade? Dá-lhe. E ainda te sobram 100 pontos, ok? E a maior vantagem é que, imagina,
Se tu já ainda não tens o Battle Pass, mas já andas a desbloquear, assim que adquires o Battle Pass, todos os Call of Duty Points extras que poderão já ter sido desbloqueados vão lá estar à tua espera. Achas bom, que isso foi bem? Espetacular. Tu só falaste foi do segundo prémio, que é 1100. O primeiro é 2400, em todo caso, ele estava a falar muito bem. Não se esqueçam de tagar o vídeo ou foto, a tag é PlayStationPT, e pôr a hashtag modo CODT3. Modo CODT3. Code de Call of Duty, não é de bacalhau. Bom, entretanto, enquanto o Miguel está aqui a ver se não perde mais uma vez enquanto isto está a gravar, coisa que eu acho que... Agora já não vais morrer? Eu acho que não. Então, olha, Miguel, mais uma vez, muito obrigado, está bem? É sempre um prazer obrigado, ter-te aqui a gozar comigo. Aí em casa, nós vemos no próximo modo PlayStation, por isso fica aqui um grande abraço a todos os nossos colegas exploradores, mas um mais especial a quem consegue usar numa frase o acrónimo modo CODT3SW Cenas. Tchau.